foi a brilhante ideia de castigar uma criança deixando ela em casa sem aula. Isso é a parada mais maneira. Você, por acaso, colocaria nos seus filhos o nome de som DJ só pra durante uma briga poder falar solta o som DJ? Call to action, network, branding, brainstorming, target, market. Por que tanto ódio pela língua portuguesa? Vem cá, se fazem o filme pra eu não precisar ler o livro, por que eu vou ler a crítica de cinema? E fazer uma propaganda de uma escola de karatê seria um comercial? E pra não passar fome numa escalada, o senhor levava lanche. Levava avalanche. Levava... É o gênio da publicidade que criou o anúncio Trago a Pessoa Amada em 3 dias. Quem ama educa. Então por que quem educa cobra? Não era amor? Agora tá me cobrando uma ansiedade? Vamos ver. Sério? Parabéns. Eu inventei, caramba. Eita, obrigada. Você é demais, você me odeia, né? É isso, louca! Ai, delicinha! Vamos se beijar muito? Ai. Tô com dificuldade. Calma.